Beleza, bem-vindos a mais vídeo, guys. Estou mais um dia aqui no CSGO.net. Manos, estou com sede, Léo, dá um ei, Léo. Salve. Guys, lembrando a vocês, sem muita enrolação, amigo 19 tá ativo aí, cara. Com o brinde muito nice de uma Desert Eagle VLT de R$ 5. Então, bora lá utilizar, façam o formulário aí, corram lá para ficar entre os 100. Tem mais 25 disponíveis. Tamo no CSGO.net mais um dia, cara, e estamos com US$ 690. O Léo deu a ideia de a gente abrir quatro caixas de faca nova. Então, sem muita enrolação, eu vou abrir essas quatro facas. Se der muito bom, eu faço um contato gigantesco. Se der muito ruim, eu faço contato de qualquer jeito. Então, bora lá, Léo. Guys, espero que venham quatro Talon Slaughter, cara. Meu Deus do céu. Então, US$ 701, gastamos 636. Léo, deu profit. Nice. US$ 700 no inventário, eu tenho 58. Vamos gastar na Blaze, Léo? Bora. Vamos gastar esses. Ou não, Blaze não, vamos gastar na Winhaug. Que a Winhaug, se ela tiver, ela sempre vem. Só tem ela, God. Uma Winhaug, bem nice, uma Augzinha bem nice, vamos tentar pegar mais uma. Não veio do melhor preço? Não veio do melhor preço, mas. Muito nice, cara, essa Augzinha, né? Mais um Minha, bem humilde. É, não pode dessa vez. Temos 9 bonus points. 9,97. Uma Nico Case aqui. Vai vir pra gente essa kill com farm de US$ 300. Eita, já pensou? É louco. É, já vendi já um 73. Vou abrir o que com esse 73? Mano, vou abrir uma Desert Eagle Blaze. Vamos ver se a gente tá com sorte. Bora lá, vem umazinha, umazinha. Eu sei que uma deserta a gente vai ganhar. Viu? Ganhamos uma deserta, acertei. Faz sentido. Ai, vamos lá, Léo. Meu Deus do céu. Guys, US$ 800 pode vir até 3.200. US$ 800 dá exatamente R$ 3.600, um pouquinho mais, cara. São quase 4 salários mínimos. Pode vir até US$ 3.100, que vai dar mais de R$ 12.000. E aí, Léo? Confio, hein? Confio na DL. Guys, eu tô torcendo pra bugar. Então é isso, vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Meio. Bugou. Ah, aleluia, velho. Bugou. Então é o seguinte, guys, vamos dividir esse contrato aqui então, cara. Meu céu. Agora a questão, Léo, será que bugou que tá muito barato ou bugou que tá muito caro? Porque às vezes buga porque tá muito barato, tá ligado? Tá muito caro, hein? Que tem às vezes um item que é muito caro aí. Tem que ter mais item. Vamos colocar então primeiro os três itens baratos aqui, peraí. Então US$ 152 nesse contrato, Léo. Será que vai dar bom, Léo? Pode vir até 611. Bora lá. Conta aí, Léo. Léo? Léo Snide, guys. Voltei, voltei. Conta aí, Léo. Ok. 3, 2, Confio, hein? 1, Três, 2, dois, 1 um. e. Na. Nossa Senhora. Essa Guys, doeu. 687 dólares até 2.700. Mentira que foi. Confio na DL, na DL. Então. Mano, a gente perdeu dos 180, 175 dólares. Mas a gente ganhou uma Fuck Pandora Box, cara. Pra quem não sabe, essa daqui acho que é a segunda luva mais top do CSGO, atrás daquela rosinha lá. Da Víscera, sei lá o quê. Manos do céu. Acho que é a segunda vez na minha vida que eu ganho essa luva, cara. Essa luva é muito rara, velho. Deixa eu mostrar pra vocês o valor dessa luva. Essa luva nova de fábrica, ela vale uma casa, sem brincadeira mesmo. Essa luva nova de fábrica. Field test é 1.400 dólares. A nova de fábrica, ela simplesmente vale uma casa. Só isso, só. Olha isso, ela vale R$ 2.700, cara. R$ 2.000 preço de encomenda. Uma nova de fábrica dessa luva aqui não. Encomenda por R$ 8.000, tá ligado?
Manos, eu vou finalizar por aqui. Eu não vou riscar isso aqui, mano. A gente terminou com uma fuck Pandora, cara. De R$ 2.000, R$ 2.500. Nem sei quantos que vale isso daqui, velho. R$ 2.000. Então é isso. Deixa o like, se inscreve aí. O que você achou dessa luva, Léo? Isso é doido.